I told him that. Cara, he don't understand what I am talking about. Ai, caramba! What the fuck are you doing? Nigga. Eu vou tomar de cima da base. Olha lá em cima da base. Nem me bateu. Cadê o cara? Tem dois. Matou? Que foda, velho. Deixa
maluco tá telando até agora. É, mano. Tá telando. Nós veio pegar nosso carro, tá maluco, irmão? Você vai pegar de cuida aí o carro aí. Deixa eu dropar agora. Dropa, o carro tá comigo, o carro tá comigo. Vocês têm loot aí, véi. Vocês têm ranch aqui, véi, pra arrumar ele. Vou colocar pra fora aqui. Põe do outro lado da deck, eu acho que é melhor, mas eles estão pedindo do ranch. Eu falei pra alguém cuidar nós. Tô cuidando. Tô vendo mesmo, espanhol. Tá ladrão, hein, mano. Mano, o bagulho aqui é louco, muito King na veia. Pera aí, eu tenho uma pergunta idiota. Tem alguma cama aí dentro da base que vocês estão rodando? Ah, os caras aqui é. Caralho, muita gente! Caralho, muita gente! Jesus, tem muito. Não tem reação. Tomei, filho. Sem reação, cara. Tomei. Pega o carro, matei. Tudo já, velho. Matamos tudo. Que isso? Meu loot tá do lado do carro. Ai, se Júlio, matou tudo, mano. É. Acho que eu vou ouvir. Ouvi do mato. Uai. Tá dali parte, viu? Ah, me acertou, né? Quem não, mano? Vai. Mete bala, filho. Vem, abre nele aqui. S3, vou aproveitar o S3, Silva. S3, né, velho? Usar a tag dos caras dos outros. Nossa, onde não, vai? Vou até printar essa porra. Não tô cantando não, chupingando. Ó, o maluco foi lá pra fora da base. E aí, doido, como é que você foi expulso da minha base? Vou te dar permissão. Vou te dar permissão aqui, peraí. Ele deve tá. O cara deve estar falando com os caras assim. Louco, tentaram me dar um tiro, mano. Ele falou assim, era pra ser enraidável no outro hype era. Ah, tô vendo, né? Ele deve estar falando assim. Fala pra ele não. Fala pra ele tá jogando bem, tá vivendo o jogo. Não, fala pra ele não matando aqui, ó. Não, fala pra ele, tá matando muito. Ele não matou ninguém de nós. Pergunta se você quiser estar na da nossa base, tem mais que 500. Um lá matou 15, o outro matou 20, então não era pra ter ninguém vivo mais, né? Não, mas deve ser. Não, mas já sei o que é, Jô. O que tá acontecendo é que você tá criando os bots com 21 FPS lá, filho, tá matando, filho. É, maluco. É, só se foi o Silva, velho. Cara, tá era o Carrabi? Era o IR. Não. Que caiu aqui? Deu dano pra caramba os bugs que você colocou, hein? Cadê o Uber? Dá carona, Gomes. O Gomes é um touro. Não, tem baú pra caramba. Eu vou ter que guardar a moto aqui. Ficou essa porta aqui. Alguém cuida aqui fora? Uhum, eu cuido. Vou ter que guardar a moto. Pula. Partiu pra cima da base. Vai. Filho. Agora fudeu. Vai ver se consegue subir. Ô, Júlio. Quem desconectou? O Júlio tá na base. O Uber. Ai, foi, velho. Olha lá, um cara vindo, ó. Do... What's up? SW, o cara. Hello? Alô? É. King. Stop. Tem que estourar essa aqui, espanhol. Aí, sobrou uma porta aqui, mano. Falei pro maluco lá que não vai mandar. Eita. Lá em cima tem uma porta também. Olha a voz do cara. Pô, já volto, não vou matar aqui. Minha bunda tá doendo pra porra. Ó, eu vou estourar o etanol aqui embaixo, vocês ficam batendo martelo em cima da escada aí, beleza? Migão. É uma porta em cima, hein, velho. Ah, migão. Em cima lá também depois. Não, e ele colocou o etanol down lá de trás dos outros. Sai daí, idiota.
Peraí que tá terminando mais um. O cara do Kim ali falou foi? Que precisava de ajuda, só falar tava com defeito. Beleza. Tava com defeito. Tô esperando, tô esperando. O Carralho falou assim, posso ser pelado aqui? Pode, risco de morrer. Esse vagabundo é tirão pra caralho. Falou o que? Ele? Fala pra ele que essa base dele aqui tem que cair lá no cara. Flávio. Não, espanta... Oi. Oi, meu bem. Ah, mentira. Saudades. Ah. Ele. Eita, olha ele, fala pra geral não matar. Fala pra ele aí. Aqui, achando. Ai, caralho, tanto, viado. Aí vai ver, não tem nada. Opa, 280 açúcar, 74 fertilizante, 240 água purificada. Fala pra ele aí, acha aí. Fala pra ele. 1.600 bala de 45, 125 bala de sniper. Umas 130 chave do hospital. O cara falou pra você que tinha 100 balas. Ô, viado! Ô, começa a transferir o loot aí, depois vamos lá buscar o loot lá de dentro. Tem que ter pelo lado ali, Fernando. Ele fechou com pouca vida. Tô dropando já. Ué, vocês raidaram aqui? Ó, os caras lá com o portão aberto aqui, viado. Essa atrás do posto? Mas não raidou ela, mano. Raidou. Essa aqui? Sim, a tarde do ponto. Vocês é. Ih, já teleportei, velho. Ah, se você quiser mentir só um pouquinho, você pode. Estourei, velho, já coloquei lá. Nego falou tanto daquele skate. Hoje ele nem. Tá, joga bem ele. Ah, ô. Bota aí pra garagem, eu vi. Eu vi aí na rede. Diz o meio. Ah, o taco que ele me deu foi lindo, velho. Tava louco. Ah, mas você é forte, né? Você não tá. Ah, eu matei com a quantidade que você nem sonha e matou. Coitado, fiz só ontem, eu matei eu fiz o que você não que matou no King faz, of the Kill. Que você faz em 10 quem é Henrique Chavão? É o Paladino. Henrique Chavão é o feio do Paladino. Não é o feio que eu. Deixa eu subir nessa porra aí. Paulista, são engraçado pra caralho, na moral. Sobe aí, Fábio. Tá bom. Petaca? Alguém tem comida aí? É coisa de campinense. Ei, subi todo mundo. Pronto. Aí, eu tô com aquele volante, tá ligado? Aquele volante pra botar em videogame. Enfia na sua bunda aqui. O volante. Será que dá pra dirigir o carro do da Gol Z1, velho? Foi eu. Será que dá pra dirigir o carro da Gol Z1? Aham. Uhum. Eu tenho, mano. É o pedal, acelerar e frear. Aham. Uhum. Dá pra fazer as missões também do Survive. É, vou botar aqui, vai. Aham, uhum. Dá sim, dá sim. Vou botar pro GTA. H1. Dá brincar de Need for Speed aqui no Gol Z1. Ah, imagina. É. Caralho, fiado. Vai ser o bicho. Caiu não. Mano, a Blaze quase capotou aqui na porta de casa, juro. Puta que pariu. Ai, eu tava tá esperando. Tipo, um minuto. Então. Dá comida aí, mano. Dá comida aí sim. Tá aqui comigo aqui, ó. Aqui, ó. Dá comida aqui, Suck. Não, mano. Comida de comer, dá, mano. Dá comida. Pô, pelo menos escreve direito, né, meu filho? Já não fala, escrevendo desse jeito aí. É foda se foder. Ai, cara, eu ri. Vou pegar comida ali embaixo. É, se falar que estoura, mentiu. O bagulho vai de moral. Dois K de hora. Agora estoura, hein? Moral. Diferente. Tá esperando pelo bum, bum, bum. Caralho, fez um barulhão aqui. Não, estourou. Não, uma hora de delay tá no ali. Cadê o povo? Caralho.
pegar o loot, molecada. Essa outra shelter eu acho que tem também. Nossa, olha o tanto de balinha. Mano, 667 é, refinado gunpowder. 81 precisando. Nossa. Agora ele fala lá. Dá pra ir, gente. Ó, já tô tirando aqui, hein.